Olá, caríssimo estudante! Tudo bem, prof? Que bom te encontrar aqui de novo em mais uma aula aí de Educação Física, lógico, com a prof Iris Laine, não é mesmo? E aí, como é que estão sendo as nossas aulas? Você conseguiu realizar aí todas essas práticas? Sim? Não? Mais ou menos? Olha que eu quero ver aí todos esses registros. Já recebi, recebi vários e hoje eu tenho uma surpresinha aí para todos vocês que me mandaram aí aquelas fotos, registros. Nas aulas, né? Os professores me encaminharam, então hoje tem uma referência boa aí, vocês, para vocês, ok? Então, cola nessa aula. Nossa aula de hoje tem uma temática maravilhosa e deixa eu te falar um negócio, vem aqui comigo aqui antes. Deixa eu te falar uma coisa: essa aula de hoje você tem que levar para a vida, assim como todas as outras que a gente trabalhou aqui. Mas a temática de hoje, por que, que eu falo que tem que levar para a vida, prof? Porque a gente precisa ser um ser humano, um cidadão do bem. E a temática de hoje está atrelada aí na educação física falando sobre violência, sobre agressão. Mas, Prof, você vai ensinar violência e agressão? Muito pelo contrário, tá? A nossa temática de hoje lá está atrelada aí o esporte, está atrelada aí a atividade física, mas justamente falando de uma outra palavra que você vai ouvir muito na nossa aula de hoje, que é sobre fair play. Você já ouviu essa expressão fair play? Sabe o que é? Não? Então já já a gente vai descobrir. Agora sim, entrando na nossa aula, dá uma olhada nesse slide. Olha lá o que a gente tem nessa aula de número 18, nossa última aula. E nessa última aula, como eu te falei aqui, olha lá, nossa aula vai falar aqui sobre agressão e violência no esporte. Olha só essa temática. Vamos parar por aqui, né? Stop violence, né? Vamos parar por aqui. Por quê, prof? Porque não é legal, não é interessante, nem no esporte em modalidade nenhuma, ok? Então vamos lá ver o que, que a gente tem de habilidade para essa aula, né? Então nós iremos aqui conhecer as relações e as aplicações da ética no cenário esportivo. A gente vai falar de ética, com certeza. Identificando aí com os comportamentos de. Fair Play, olha lá aquela palavra que eu te falei agora há pouco, aquela expressão. E as condutas anti existentes dentro e fora do esporte. Reflete aí sobre os princípios básicos do Fair Play no esporte, reconhecendo que profires, reconhecendo a importância e aplicabilidade do espírito esportivo. Espírito esportivo para lidar aí com as adversidades, para lidar com essas adversidades da vida humana, transcendendo aí o campo esportivo. Então a gente vai levar esse conhecimento de hoje não só quando a gente estiver fazendo alguma prática esportiva, não só quando a gente estiver jogando, não só quando a gente estiver brincando, mas a gente vai levar para onde a gente estiver. Em todos os âmbitos, né? em toda é, interação social que eu estiver fazendo, essa aprendizagem tem que ficar, tem que ser, é, é, tem que fazer parte de mim, tem que fazer parte de você, ok? Muito bem. Nessa aula de número 18, nós iremos ver aqui, entre as temáticas, a definição de agressão e violência no esporte. A importância do tema para a segurança e integridade dos atletas e torcedores, e também reflexões iniciais sobre a ética, certo? Muito bem teremos ainda aqui: olha, a evolução histórica da ética no esporte, os princípios legais da ética nas atividades esportivas e o valor da ética nas práticas corporais e a educação olímpica, certo? Então é nisso que a gente vai estar falando aqui hoje, então fica bem atento. Já entrando na primeira subtemática aí da definição de agressão e violência no esporte, cenas como essas a gente tem que banir, né? Gente, a gente tem que pedir paz, a gente tem que ser aquela pessoa, deixa eu falar aqui com você de pertinho, entrar nesse slide. Nós temos que ser aquela pessoa que vai promover paz, que vai trazer tranquilidade para o ambiente, que vai motivar aí as interações, a generosidade, a gentileza e não cenas como essa, né, gente? Então vamos trabalhar, vamos ter essa consciência. Afinal de contas, a gente trata o outro, deve tratar o outro como a gente gostaria de ser tratado. E se porventura o outro nos trata mal, não é isso que a gente tem que fazer, não é mesmo? A gente precisa ser melhor nesse sentido. Então, nessa temática de agressão e violência, vamos entender aqui primeiro o que, que é essa agressão no esporte. Dá uma olhada agora nesse slide. Então, a agressão no esporte, o que, que é, Profires? Veja aí esse slide. Vou pedir para o meu diretor abrir aqui para vocês. Obrigada, diretor. Então, a agressão no esporte é um comportamento intencional. Então, a pessoa faz porque ela quer. Ela quer. É de natureza violenta que ocorre aí durante a prática esportiva e tem como objetivo causar dano físico e psicológico ao adversário. Tá vendo? Pois é, essas imagenzinhas que a Prof. colocou aqui são tudo imagens relacionadas aí a essa temática. Sobre a agressão. Então a gente já sabe que quando a pessoa tem a intenção, ela tem a natureza, a violência, provocativa, agressiva, né? Ela é de fato um agressor. Ela tem a intenção. Por outro lado, a gente tem uma outra palavra parecida que também está interligada aí. E que palavra é essa, prof? A palavra é violência. Violência no esporte. E o que, que é a violência? Né? A violência ela vai englobar não apenas a agressão física, mas também comportamentos verbais, discriminatórios e antidesportivos que violem aí as regras e os valores do jogo. Então quando você vê aquela pessoa, em que ela usa não só da forma física de empurrar, de agredir, de cuspir, né? de, de ter comportamentos assim não interessantes né? ou de fato discriminatórios, seja aí pela cor da pele, seja aí pelo cor do cabelo, seja pela altura, seja por alguma coisa desse tipo, algo, algo que seja antidesportivo, que não vem da cultura do esporte, porque o esporte não ensina isso. O esporte, a educação física não ensina isso, ensina valores para a nossa vida. E valores são positivos, são coisas boas. A gente aprende a respeitar, a gente aprende a ter empatia, a gente aprende a entender o outro, né? A gente não precisa ser igual ao outro, mas a gente respeita. Então é disso que fala o esporte. Quando eu falo de antidesportivo, eu tô falando totalmente o inverso, que violam essas regras aí do jogo. Então a gente já entendeu que a agressão ela é intencional. Né? E que o, a violência ela tem aí comportamentos, além dessa, dessa intencionalidade, comportamentos de fala, né? verbais, discriminatórios e antidesportivos. Ainda nessa pegada de entendimento de agressão e de violência, eu entendo aqui que a agressão no esporte ela é um comportamento, como eu falei para vocês, intencional de natureza violenta. E aí, entre essa natureza violenta, o que, que pode ter? Pode ter empurrões, socos, chutes, né, direcionados aí a um oponente. Quando eu entendo aí que existe um oponente, um adversário, né, é, isso causa é, causa atrito, né, durante qualquer tipo de prática esportiva. E aí eu trago como exemplo para você a de um jogador de futebol. Que dá, por exemplo, uma cotovelada em um adversário. Você já viu cenas como essa? Pois é, quando você vê uma situação dessa de cotovelada, a gente está falando de uma agressão, tá? E agora, falando da violência no esporte, ela vai englobar comportamentos também agressivos, que a gente viu que tem intencionalidade, também verbais, também discriminatórios e antidesportivos. Que vão violar as regras e os valores do jogo, né? Frisando o que a gente falou agora há pouco. E aí, que tipo de exemplo eu posso dar para você? O exemplo seria de insultos raciais ou sexistas dirigidos a um jogador. Então, quando eu falo aí da cor, né, Da pele, quando eu falo aí do de, de coisas relacionadas ao sexo da pessoa, né? Menosprezo, causo um constrangimento muito grande, eu tô me referendo a essa violência aí, ok? Então, a gente já conseguiu entender muito bem isso. E isso a gente quer tirar, né? A gente quer entender, mas a gente quer tirar da nossa vida, certo? Agora, entendendo a importância desse tema para a segurança e a integridade dos atletas e dos torcedores, né? Você vai num estágio, você vai num campo, você vai numa partidinha de futebol, você vai onde for para assistir, grande ou pequeno, o evento né, esportivo, você não quer ficar vendo cenas como essa. Mas por que, que é importante aí eu ter é, noção desse tema e para minha segurança e para minha integridade,? Né? Então bora lá. Essa temática aí sobre agressão e sobre violência no esporte ela é de extrema importância para a nossa segurança e integridade dos atletas e torcedores. Ela, no caso é necessário para que a gente possa combater os comportamentos, esse tipo de comportamentos, seja eles físicos ou psicológicos, né, que além de prejudicar a imagem, vão prejudicar com certeza a imagem do esporte, e a gente não quer vender imagens feias como essa, vão afastar o público, vão afastar as, famí as famílias, né, vai afastar quem realmente gosta do esporte, certo? Então a gente precisa aí observar o quê? Que a promoção de um ambiente seguro, de um ambiente respeitoso, é totalmente fundamental para garantir a prática esportiva saudável, né? A gente quer sair de lá se sentindo bem, né? A gente quer sair de lá é, apreciando a jogabilidade, né? Dos atletas, né? das pessoas que estão envolvidas ali. A gente não quer se sentir mal. A gente quer sair e voltar em outro momento e ser uma diversão, ser um lazer, ter o um bem-estar, correto? Muito bem. Então, pensem bem nisso. Que mais Profílis? Agora a gente entra numa outra vertente que é a ética e a gente vai entender então o que significa essa palavra ética. A gente já sabe que ela está relacionada a diversos diversas palavrinhas, né? Como respeito, como igualdade, como valores, como direitos, né? Então vamos entender direitinho agora o que que vem a ser essa ética. Eu começo te perguntando se você, caríssimo estudante se você é ético no plano social e global, nossa, prof, que profundo. Por quê? Olha só essa imagenzinha aqui do canto do nosso personagemzinho, que ele tem duas caras, né? Essa é essa interpretação que a gente faz. Então, já começa pensando nessa imagem, nessa temática. Você se encontra numa guerra, pensa aqui comigo nessa historinha. Você se encontra numa guerra e descobre que o seu melhor amigo ele é um agente duplo. O que você faria? Do ponto de vista ético, pela amizade, que é o valor humano que tem, não contaria nada para o seu capitão. Então você é um militar, tá? Nessa história. Mas do ponto de vista das pessoas que podem morrer em razão do que ele faz, você tem a obrigação de contar. E agora, caríssimo estudante? Do ponto de vista ético, pela amizade. Que é um valor humano que, que se tem, não você não vai contar nada para o seu capitão. Mas do ponto de vista das outras pessoas que podem morrer em razão do que ele faz, ele é um agente duplo, você tem a obrigação de contar. E agora? Se não fizer, estará sendo um antiético no plano social e global. Interessante, né? Essa reflexão? Pois é. Agora vamos entender o que, que é esse antiético, prof. Olha lá. O antiético, né? que se opõe aí à ética, ao contrário da ética, ao contrário aos valores que regem a sociedade. Pode ser um grupo ou uma pessoa e tem aí um comportamento antiético e foi demitido. E aí? Que se opõe a razões que ocasionam, que alteram, orientam de maneira de agir do ser humano, através de seus valores morais. Hum, então quer dizer que eu fiquei agora na dúvida se eu uso o meu jeitinho brasileiro, se eu observo a moral e os bons costumes, se eu levo em conta a corrupção ou se eu coloco em primeiro plano os meus princípios. Deu um bug agora na sua cabeça, hein? Mas a gente sabe que o que é certo não gera dúvida, gente. Não gera dúvida. Aquilo que me gera dúvida em todas as situações é porque está errado. Porque o que é certo não vai me gerar dúvidas. Tá? Fica aí a dica. A ética pode variar de sociedade e está ligada aí à moral e à cultura de cada país. Tá? A ética nos faz pensar e nos diz que estamos a agir bem ou a agir mal. Ou se os outros estão a agir bem ou a agir mal. Certo? Ainda falando sobre essa ética, gente, olha lá. Como que nós podemos definir, então, prof? A ética. Vou frisar aqui mais um pouquinho, deixar mais marcadinho aqui para vocês. A ética é uma atitude de colocar sem dúvida, de questionar a moral e os valores. A ética tem a ver com autonomia pessoal, então é individual, é seu. A gente vai tentar descobrir aí a questão do certo e do errado, né? No sentido etimológico dessa palavra, compreende antes de, de tudo as disposições do homem na vida, o seu caráter, então vai entrar em jogo aí o caráter, os seus costumes e naturalmente também a sua moral. Aí eu trago uma reflexão de um filósofo muito conhecido hoje em dia na mídia, que é o Mário Sérgio Cortella. E aí eu entendo aqui, por exemplo, que a ética ela é um conjunto de valores e princípios que nós usamos para responder três grandes questões na vida. Então tá. Você tá numa situação e aí você pensa: pois nem tudo que eu quero eu posso, nem tudo que eu posso eu devo e nem tudo que eu devo eu quero. Ó, oh, céus, filosofia pura, né? O professor de filosofia que, trabalha com, que trabalhou com vocês, o professor Hélio, gostaria muito de debater isso aqui com vocês. Eu vou levar até essa fala, esse, esse slide, mais precisamente, para a gente trocar umas figurinhas, né? Pois nem tudo o que eu quero eu posso. Isso é uma vertente da nossa vida, né, gente? Vou vir aqui com vocês. Vem, eu vou entrar nesse slide agora aqui. Nem tudo o que eu quero... Olha só, essa, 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 esse pensamento aqui, ele é muito forte, né? Nem tudo o que eu quero, eu posso. Nem tudo o que eu posso, eu devo. Né? A gente tem que ter essa consciência também. E nem tudo o que eu devo, eu quero. E aí, profíris, né? Você tem paz? Me responde. Né? Vamos filosofar um pouco também né, das aulas de educação física. A gente falou que a educação física ela permeia aí sobre todos os componentes, até em filosofia. E aí, eu quero, eu devo, eu posso. Né? A gente tem que levar em consideração tudo isso também, a questão da ética. E agora a gente está falando de uma ética voltada aí aos esportes. Agora, pegando uma outra vertente aí, né, que é a evolução histórica da ética no esporte. Né? E aí dentro dessa ética do esporte, o que dá balizamento para ter essa ética no esporte? Né? E o fair play, prof, Iris? Olha só. Então acompanha aqui comigo. Então ao longo dos anos houve aí um crescimento ideal, olímpico, moderno, e dos problemas advindos aí do gigantismo dos jogos. Né? Então os jogos passaram a ser cada vez maiores, né? estádios cada vez maiores, né, espaços cada vez maiores né, para receber mais gente e aí com isso tudo o que, que nós observamos? profires? uma maior amplitude político-cultural a, a gente observa também um maior e um aumento aí de investimento financeiro também tem aí o um maior prestígio para os países né, os países aí com medalhas conquistadas tem também a questão de presença dos índices significativos de dopagem, tá? A gente está falando agora do doping, do doping e outros ilícitos aí nas competições esportivas. Então essas temáticas aqui, esses pontos que eu acabei de abordar para vocês entra aí agora dentro dessa questão da ética nos esportes, tá? Vamos descobrir por quê? Dá uma olhada nesse próximo slide. Olha só. Então, de forma ética, de, forma, de que forma, né, que a ética foi inserida aí nesse contexto histórico esportivo? Através de uma idealização do movimento olímpico, né, pelo barão de Pierre de Coubertin, que recriou os Jogos Olímpicos da antiguidade e criou os Jogos Olímpicos modernos. Você pode pesquisar mais a fundo aí sobre a história aí das Olimpíadas, e aí você vai ver esse personagem, tá? É, você vê aí a realização de competições, né? Era necessária para incentivar a integração entre as nações. Então, por que, que surge? Para que a, a, houvesse aí a integração entre as nações e os seus povos, e também propagar aí o espírito olímpico, né? Você vê aí os anéis, né? Todos eles interligados, cada um com cores, representando aí uma nação, né? Então, nós temos aí as Américas, nós temos a África, nós temos a Oceania, nós temos é, a junção desses, dessas nações para que houvesse uma maior integração entre elas, né? E observamos aí os as principais manifestações do olimpismo, né? As Olimpíadas, Jogos Olímpicos de Verão, Jogos Olímpicos de Inverno, ok? E qual é a missão, Profírios, desses Jogos Olímpicos aí modernos? A missão desses Jogos é fomentar e expandir a ética esportiva. Entra de novo essa palavrinha, vocês viram, né? E ela agora está interligada ao esporte, extremamente interligada aí às aulas de educação física, conhecida aí como Espírito Olímpico, certo? Então, fomentar e expandir a ética esportiva conhecida como espírito olímpico. Esse espírito olímpico, ele é disseminado aí no movimento olímpico. O que, que ele traz? Ele vai trazer aí, refletir o pensamento é, a respeito das práticas esportivas da aristocracia inglesa nos séculos XVIII e XIX. Também vai representar aí a honra, a lealdade, o respeito pelos outros e por si próprio. Também vai trazer valores propagados, né? devem ser aplicados para além do esporte. Portanto, necessitam ser inseridos na vida cotidiana é, de cada um dos seus participantes. Essa parte aqui é onde a gente se apega bastante. Né? Lembra que eu falei que a gente tem que levar os valores para a vida? Pois é, é disso que eu estou falando. Qual o objetivo então desse olimpismo? Ele consiste em colocar o esporte a serviço, olha lá a importância, por que, que o exercício físico ele é tão importante né, nas nossas aulas? Por que, que o esporte se torna tão importante? Então, ele vem aí colocar o esporte a serviço desse desenvolvimento harmonioso do ser humano, tendo em vista o que, prof? A promoção de uma sociedade pacífica que vá preservar a dignidade humana. E aí nós temos dois pontos, um positivo e um negativo. O positivo defende aí a construção de um mundo melhor, tá? De um mundo melhor, pautado em uma consciência democrática, humanitária, cultural e também ecológica por meio da prática esportiva. Então isso aqui é defendido nas nossas aulas. Isso daqui é defendido nas práticas esportivas. Isso daqui tem que fazer parte aí da essência. Certo? Dos esportes. Em contrapartida, o que que a gente vai repudiar, prof? Vai repudiar o quê? Em contrapartida, eu tenho aqui a repulsa, a repúdia, né? De toda forma de discriminação que é relativa a países e a pessoas, com base na raça, na religião, na política, no sexo, entre outros. E aí, lembra do que eu falei agora há pouco sobre as duas temáticas iniciais, que era agressão e violência? Então, a gente está repudiando aqui, ó, justamente isso, dedinho para baixo aqui, ó, repudiando toda a forma de discriminação relativa aos países e às pessoas, tá? A gente não pode é, causar aí nenhum tipo de transtorno, ok? Dentro desse Olimpismo. Também conhecido como Movimento Olímpico, a gente tem a manifestação suprema do esporte internacional. E aí a gente percebe a filosofia de vida. Olha a filosofia de novo na aula de educação física, hein? Eita, da próxima vez eu vou convidar o professor de filosofia para a gente trocar uma ideia boa aqui, frente a frente com vocês, tá bom? Beleza! E aí, que utiliza o esporte como um instrumento de promoção da paz da união, do respeito pelas regras, pelos adversários, pelas diferenças culturais, as diferenças ética, étnicas, as diferenças religiosas, tá? A gente percebe que essa ética esportiva ela é um eixo, eixo integrador desse movimento. A gente percebe que o esporte ele é uma ferramenta para disseminar a paz no mundo. Então, por isso que a gente vê a força tão grande aí do esporte. Certo? E aí, com esse conhecimento todo, a gente entende aí de onde vem, por exemplo, a Carta do Espírito Olímpico, né? O que, que ela vai trazer, o que, que ela vai promover, o que, que vai ser incentivado aí? E aí caracteriza-se como sendo um documento, a carta, né? É um documento fundamental para a regulação ou normatização dos procedimentos éticos junto às entidades olímpicas nacionais e internacionais. Essas entidades, quais são? O Comitê Olímpico Nacional e o Comitê Olímpico Internacional, tá? Agora, prof, eu não conheço essa carta. O que que tem nessa carta, né? Então, bora lá, bora conhecer juntos aqui. Olha lá, garotos e garotas, moças e rapazes. A Carta Olímpica, ela resume os princípios fundamentais do olimpismo. E ela vai definir também a organização e o funcionamento do movimento olímpico. Então, ela reconhece como dignidade a superioridade do adversário. Quando estiver na situação de vencido, ela também aí aceita a vitória com modéstia e sem ridicularizar ou diminuir o adversário. Ela aceita aí todas as decisões dos árbitros, sem pôr em causa a sua honestidade. Ela também respeita as regras e os árbitros e também reconhece aí os bons resultados dos adversários. E aí vem aqui comigo, caríssimo estudante. Olha só. Então, quando eu falo des, desses pontos que eu acabei de mencionar para você, de reconhecer a dignidade, de aceitar a vitória com modéstia, de aceitar as decisões dos árbitros, de respeitar aí as regras desses árbitros, de reconhecer os bons resultados, reconhecer e dar superioridade aí quando eu sou vencido, eu não estou me rebaixando, eu estou valorizando o desempenho, eu estou valorizando a competência, eu estou valorizando aí toda a dedicação da pessoa que foi lá competir comigo, por exemplo. Então, estamos num jogo, estamos numa prática, numa modalidade, e aí eu reconheço a sua superioridade. Não me rebaixando e não lhe supervalorizando, mas entendendo que, naquele momento, caríssimo estudante, o meu é, é, adversário ele estava melhor preparado do que eu. Seja numa luta, no karatê, né? seja numa modalidade de um vôlei, seja no num atletismo, numa corrida, né? a gente até melhora quando a gente compreende. Né? essa e valoriza e toda a dedicação e o esforço que essa pessoa fez aí para essas práticas para ele conseguir. Ao mesmo tempo, eu também tenho que valorizar as minhas qualidades, eu tenho que valorizar aí a minha dedicação, né? o quanto tempo que eu, eu dediquei né? para estar naquele momento, para ter aprendido aí diversas modalidades, para ter vivenciado, para chegar naquele momento, sair vencedor, né? porque Todos nós saímos vencedores, né? Seja aí de uma prática esportiva e seja na vida. Agora, o que a gente precisa muitas vezes mudar e precisa muitas vezes observar é como que a gente está trabalhando essas emoções aqui dentro, nessa caixa maravilhosa chamada de cérebro, né? Essa caixa maravilhosa chamada de cérebro é alimentada com ideias, com valores, com atitudes positivas, tá? Então é disso que está falando essa questão do olimpismo, é disso que está falando de ter o esporte aí como essa ferramenta para alavancar esses valores positivos, certo? Muito bem, continuando nessa pegada, bora ver o que, que tem ainda para continuar essa fala no próximo slide. Olha lá o que, que tem, ela também traz nessa carta a questão da recusa. Em utilizar em qualquer situação de violência física e verbal. Olha lá o início da nossa aula, hein? Pois é, né? Ela também recusa ganhar por meios ilegais e fraudulentos. A gente está falando de ética, né? A gente está falando de ser digno também. Ser digno em quem, prof? De ser digno de quê? Em todas as circunstâncias. Ela também traz aí, demonstra o controle sobre si próprio. Né? A gente precisa saber controlar as nossas emoções, gente. É importante. Fala também de competir com igualdade de circunstâncias. Né? A gente bem sabe que para treinamento, para diversas modalidades, a gente não tem aí às vezes um apoio financeiro, espaço, o ambiente, né? para ter o mesmo tipo de treinamento. Né? Mas é importante competir em igualdade de circunstâncias com o meu adversário. Né? Nem valorizar ele demais, nem me valorizar também demais, mas equiparar, né? dar equidade, a gente vai ver sobre essa palavrinha, gravem bem. Contar apenas com seu talento e suas capacidades para alcançar aí a vitória, então é importante a gente observar essas questões. Agora sobre os princípios legais aí da ética nas atividades esportivas, né? nessa integração desses anéis, né? nessa junção desses anéis. Então existem aí quatro princípios básicos para a prática da atividade esportiva. Eu tenho respeito ao meu corpo, respeito pelo outro, o respeito pelas regras, o acesso ao desporto para todos, tá? E o código de ética desportiva de é para quem, prof? O código de ética, ele é para todos os praticantes e atletas é para os educadores, né? para os profissionais de educação física, para os treinadores, para os pais ou responsáveis. Ele também é aí para os dirigentes esportivos, ele é para os gestores esportivos, ele é para as entidades esportivas. Tá? Então esse código de ética é para todos. Ouviram? Repitam comigo: todos. De novo, todos. Esse código de ética, ele é um acordo que estabelece aí direitos e deveres a uma empresa, a uma instituição, a uma organização, a uma categoria profissional também, tá, gente? A ONG, entre outros. A partir da sua missão, a sua cultura e o posicionamento social e deve ser seguida aí pelos agentes envolvidos. E aí agora a gente fala agora coloca a questão da justiça desportiva, o Tribunal da Justiça Desportiva aí. Então o Tribunal da Justiça Desportiva traz aí alguns documentos, né? Nós temos aí o Código Brasileiro de Justiça Desportiva e o que é que vai acontecer? Ele vai garantir, é, da, vai garantir o cumprimento da lei, dos regulamentos, da defesa dos princípios desportivos, da integra, integra, integridade física dos envolvidos e a gente está falando de atleta, de árbitros, de dirigentes. Né? de toda a organização da competição desportiva. E aí, lembra que eu falei para você uma palavrinha nova? Essa aula tá sensacional, né? Afinal de contas, esse terceirão teve aula de primeira qualidade em educação física, gente. Olha, não é me gabando, mas vocês tiveram temáticas maravilhosas que eu espero que vocês levem para a vida. E uma delas é essa daqui, ó: valor da ética nas práticas corporais e a educação olímpica. Olhem para essas três imagens. Percebam aí o que há é que é de igual e o que há é que é diferente. Nós temos um estádio lá atrás, nós temos um muro, uma cerca, né, que impossibilita três indivíduos de contemplarem, de participarem, de se socializarem, de se sentirem presentes nessa prática. No primeiro cenário, eu tenho uma cena de igualdade. Por que de igualdade, prof? Foi dado exatamente a mesma medida para todas, para todos. Então nós temos três indivíduos de tamanhos diferentes com caixas do mesmo tamanho com a mesma medida. Não favoreceu principalmente o último indivíduo que era o menor. No segundo momento eu tenho o mesmo cenário, porém agora eu vou observar a necessidade do menor, tá? E aí eu estou falando de equidade, né? Dentro das necessidades que eu preciso eu não preciso só que ser igual, mas eu preciso que haja equidade, que tenha esse olhar, né, para mim. E há um outro momento, o da desigualdade. São palavras parecidas, né? Igualdade, equidade e desigualdade. Percebam que nenhum dos três conseguem ter acesso aí ao espaço esportivo, que tenhamos e que possamos trabalhar mais a equidade. E já deixo para vocês Coloque essa, essa palavra, um bom destaque, bem grande, bem colorido no seu caderno. Pesquisem e busquem trabalhar equidade na vida de vocês. E busquem trazer essa equidade na vida de vocês, em todos os âmbitos, ok? Muito bem. Quando a gente fala desses valores que constroem a, a ética esportiva, a gente está falando de quê, prof? Respeito, dignidade humana, excelência, div, desenvolvimento harmonioso. A gente está falando de fair play no jogo limpo, a gente está falando de espírito de amizade, a gente está falando de solidariedade. E isso tudo engloba aqui o espírito olímpico, tá? A outra palavra, outra expressão que eu trouxe para você foi o fair play, não foi? Pois é. E aí, no fair play, significa muito mais do que um simples respeitar as regras. Envolve aí a amizade, o respeito pelo outro, o espírito esportivo, a honestidade, a lealdade, a justiça e a seriedade também, tá? É eu deixar de lado algum tipo de rancor, algum tipo de mágoa, né? E de fato cumprimentar aí o meu adversário, entender as suas qualidades, as suas habilidades e ele fazer o mesmo comigo, né? E se ele precisar de mim, eu posso ajudá-lo, e se eu precisar dele, que ele saiba me ajudar. A gente precisa trabalhar isso no mundo, gente, no mundo. Menos guerra, mais paz, mais tranquilidade nos esportes, nos jogos. E aí esse fair play ou eu preciso entender se eu quero trabalhar o fair play ou ganhar a todo custo. Será que vale a pena ganhar a todo custo? Então eu tenho aqui uma ideia. Uma trata profissional, por exemplo, está sempre tentando alcançar bons resultados. Se superar, se promover, seu objetivo será sempre ganhar títulos e assim conseguir bons patrocinadores. Alguns atletas, na ânsia de atingir o seu objetivo, acabam ultrapassando o limite da ética. A gente já está compreendendo muito bem essa questão da ética, né? Pois é. Então, é importante, caríssimo estudante, que você fique aí atento com o jogo sujo, com as condutas antidesportivas. O jogo sujo, ele é uma forma de parar a competição e quebrar a igualdade de jogo do adversário. Então, quando eu vejo esses tipos de atitudes agressivas, violentas, nas quadras, nos campos, nos espaços que eram para promover a saúde, o bem-estar, né? incentivar um melhor estilo de vida, eu vejo esse tipo de cena eu tenho que banir, tá? Então a gente tem que parar esse tipo de ação. Então vamos aqui trabalhar o quê? Aplicar os princípios da atitude do fair play, estender a mão. Para auxiliar um adversário cair e se levantar. Um simples cumprimento entre vencedores e perdedores do dia. Colocar uma bola para fora do jogo ao notar que um adversário está contudido, por exemplo. Troca de gentilezas, eu gosto muito dessa palavra. A outra palavra que eu gosto são duas palavras com G que eu amo: gentileza e generosidade. Né? Abre portas, abre oportunidades e aproxima pessoas, tá? Então troca de gentilezas entre atletas e adversários. E reconhecer uma boa atuação do adversário. A gente tem que aplaudir também o crescimento do outro, né, gente? Isso é para vida. Do que nós precisamos no esporte? Precisamos ter consciência de que o outro é indispensável, pois sem o outro o esporte não acontece. Como é que eu vou competir? Como é que eu vou me desafiar e ver se eu tô bom ou não, se eu não tenho o outro aqui, né, para me auxiliar? Então, pensando nisso, eu tenho que ter o outro. E entender que os, os adversários e competição são apenas oponentes e não são inimigos. Tá? Apenas oponentes e não inimigos. Certo? Muito bem. Dentro desse jogo aí, limpo no esporte, eu vou ter muita coisa boa. Tá? Muita coisa boa, positiva. Verdade, cooperação, imparcialidade, tolerância, ajuda, né? determinação, respeito, coragem, justiça, honestidade. Vai ajudar na prevenção do que é, profe? Da violência no desporto, da dopagem, do racismo, da xenofobia, da discriminação social, certo? Muito bem. Aí nós vemos o valor da educação olímpica no esporte. Então nós é, vemos a característica dela como processo de educar para a vida, que é o que eu venho falando com vocês desde o início. Utilizando da prática esportiva como agente de promoção de saúde, de socialização e de cidadania, atividades pedagógicas de caráter multidisciplinar, transversal, tem como eixo integrador valores olímpicos de educação para cidadania, tá? Muito bem. Resumindo tudo isso, o que a gente tem de educação olímpica? Ali é o esporte, a cultura e a educação. Cria um estilo de vida fundado no prazer do esforço, no valor educativo, do bom exemplo, no respeito pelos princípios éticos universais. Visa a promoção de uma sociedade pacífica e empenhada em preservação da dignidade humana. Pretende desenvolvimento harmonioso do ser humano e um direito do homem: do homem, da mulher, da moça, do rapaz, da criança, de todo mundo. E aí pensando nisso tudo, gente, vem aqui comigo rapidinho, a gente tá quase encerrando, mas ainda não encerrou ainda não, tá? Vou trazer para você agora, não gira ainda não, calma que eu ainda não vou embora, vou trazer aqui agora para você a, o nosso momento exercite-se mais, nosso último momento, a gente não vai ter prática grande, mas a gente tem o nosso momento aí, e eu quero o registro dessa prática, o que, que a gente tem? Dá uma olhada nesse slide qual é a proposta aí para o nosso Momento exercite Mais. Nosso último, gente. Acredita nisso? Dá uma olhada no slide. Então, eu tenho aqui nosso Momento Exercite-se Mais, mais e mais. Aqui, um trabalho em equipe, já que a gente falou de uma temática muito importante. Um trabalho em equipe e a gente vai trabalhar o respeito mútuo. Você vai realizar atividades esportivas cooperativas. Tá? Futebol, vôlei, basquete, corrida de revezamento, canoagem equipe, rugby, dança em grupo, escalada, handball, atletismo em equipe ou qualquer outra prática. Vem aqui comigo. Você vai, vai realizar essas práticas, você vai escolher uma delas e vai realizar em equipe. Depois me conta como é que foi essa sua interação, o que, que teve de muito bom aí do que a gente viu nessa aula que dá, que foi aplicado aí nessa prática, certo? Muito bem. Te vejo daqui a pouco na nossa revisão. Tchau, tchau.